tag com o distribuidor, porque São Paulo, né? É. É bem estranho mesmo isso. Hoje eu joguei com o Pidoca e. Se não me engano, o distribuidor ele é do interior de São Paulo, talvez seja isso. Talvez seja cantos diferentes aí. E o Super Dash tá usando bastante, na verdade, isso de tentar ir pro Earthrare, então ele pula de novo e dá um Super Dash, o Kantarzan. É, o Kantarzan tem que tomar cuidado, porque senão ele vai tomar essa desenho do Goku aí. E a assist do Trunks que dá todo o tempo do mundo pra você confirmar o. E usou ali, hein? Acho que foi um erro de execução, na verdade, porque pular e já fazer um Dragon Rush não é muito comum, não. Não, mas eu não entendi por que ele deu esse pulo pra trás. É, então, acho que foi. Não foi só um erro, não. Acho que foi múltiplos erros de execução ali da parte do Kantarzan, que estão levando a uma situação meio complicada agora. Olha, o level 3 mapa tem mix up, não é ruim, só que. Ele tava querendo baitar alguma coisa. E o counter É. prende na pressão, mas não prende o suficiente pra ele não levar o Super Dash ali. Essa extensão ele não pode matar não, né? Não, não vai matar agora porque vai faltar um pouquinho só. Quando pixel de vida do Trunks, é, tinha que tirar ali mesmo. Plus frames, tem que segurar, pulou pra escapar. O Kantarzan está usando e nesta ele está ficando sem alternativa porque ele não está conseguindo matar o cara. Aí conseguiu agora matar o Trunks. É bem complicado quando você leva alguma coisa no scramble, você leva um jump pegar, tenta bloquear, o cara vai. Você pensa que o cara vai começar a pressão e já manda o Dragon. Achei que fica difícil realmente tecar. Vontade está com barra demais, né? E conectou o LL! Tava no lado errado ali o Vanish. Pro outro lado. Uou! Nossa, que apertada de botão, meu amigo. Sabe um negócio que eu não duvido, Vida Hype? Que aquele foi o botão dele segurar pra dar tech, pra sair de combo, né? E acabou funcionando pra, na verdade, contestar ali o Dragon Rush do Kantarzan. E tá. O Kantar tá tentando um buraco pra trocar aí, porque. E o 2H dá pra trazer esse Vegeta já. Não Não. trouxe. Pra querer manter o Bardock no canto. Situação azedou. Na verdade funcionou muito bem pra ele manter o Bardock aí, porque já tirou um personagem mais potente do time do Kantarzan. Cantar se devia ter usado Olha. o Vanish, o Vanish não. E pegou esse 2M. Pô, assim não, Orotem. Peraí. Tem que se acalmar no momento. Você tá levando 2M assim no seco e tá fazendo alguma coisa bem errada. Precisa se acalmar. Tentando punir ele. Tava um pouquinho fora do range de punir. Na verdade, ser baixinho funciona. Uou! É caixão. É caixão no combo azul mesmo. Aqui a gente bate pra tudo quanto é lado, Vida Hype. Não importa onde que esteja o oponente, a gente tá descendo a porrada. Ele conseguiu acertar um combo azul com um dos piores autocombos do jogo.